Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal Garinha. Hoje é o seguinte, cara, estou aqui, nosso incrível All-Star Story Defense, porque, pessoal, no vídeo de hoje, cara, eu vou estar comentando com vocês aí, né, sobre o novo fugitor aí, pessoal, que pode estar chegando aí no nosso incrível All-Starzão, rapaziada. Tem uma imagem aí dele, tá, pessoal, que eu vou estar aqui mostrando pra vocês. No videozinho de hoje, rapaziada. E cara, que tá topzera demais. E pode estar pintando aí, né? Uma evolução dele aqui dentro do jogo, beleza? Só que antes, rapaziada, já peço pra você, cara, já deixar aquele seu likezão insano no vídeo. Se você também é novo, já se inscreva, ativa o sininho. Compartilhe pros amigos, rapaziada. E cara, agora partiu aí pro assunto que interessa aí vocês, beleza? Rapaziada, a gente sabe aí que tem uma versão, né, pessoal, do Fugitora, né? Aqui dentro do jogo, cara, eu não vou saber como é que é o nome dele, tá, rapaziada? Mas tem aqui a versão dele, tá? Se eu não me engano, acho que é a versão 5 dele que tem no jogo. E cara, e ontem, pessoal, no Discord da Trello, tá? Eu acho que ele é contribuidor, tá, pessoal? Ele postou uma imagem aí do Fugitora, tá? O possível Fugitora, né? Parece muito ele, né? E cara, deu pra ver ali que vai ser uma versão dele. Eu não sei se vai ser 7 estrelas ou se vai ser 6 estrelas, pessoal. Por quê? Porque a gente sabe que nessa Big Update vai ter muita, muita coisa mesmo, tá, pessoal? Já teve ali a revelação aqui do Mundo 3, né, cara? Que falta 2 dias. É, tem também a questão do novo banner, né, pessoal? O bannerzinho lá, que é o banner especial. Então, assim, rapaziada. É, não sabemos como é que vai ser esse fugitor aí, né? Se vai ser a versão 5, se vai ser a versão 6 ou versão 7, tá? Coloquei pra vocês aí a imagem, tá, pessoal? Desse possível fugitor aí, tá? E também, pessoal, tem uma mensagem, cara, que ele coloca ali que é Build 2, uma coisa assim, tá? Eu não entendo muito o que que é, tá, rapaziada? Porque, cara, mais uma vez, eu não acompanho One Piece. Cara, nunca cheguei a ler One Piece ou assistir One Piece. Porque eu nunca senti atraída a assistir o anime, tá, rapaziada? Mas, pelo que deu pra escrever ali, pessoal, vai ser tipo, acho que a habilidade dele que ele colocou ali, tá? Eu acho que ele que tem a ver a isso, tá? Eu acho que é Blizzing Bleed 2, tá? Pelo que eu entendi ali, que deve ser a habilidade dele, tá? Mas, muito possivelmente, pessoal, com essa imagem aí, dá pra saber que vai ter um novo Fugitora aí dentro do jogo, tá, rapaziada? Só que a gente não sabe. É, se vai ser no banner especial, se vai ser uma evolução dele, né, pessoal? Aqui dentro do jogo. Mas creio muito que vai ser uma evolução dele, rapaziada. Por quê? Porque, cara, de tudo que já saiu aí, né? É, em questão de personagem, em questão do novo banner. Cara, tem também, rapaziada, a questão das caixinhas de Natal, né? Que vai ter muito personagem também, tá? Então, assim, eu acho que possivelmente esse fugitor aí, ele vai ser de evolução, né? Tu vai pegar aqui o fugitor a 5 estrelas e vai fazer a evolução dele, tá, rapaziada? Eu acho que vai ser isso, cara. Não vai ser algum personagem que vai ter no banner lá especial e você vai pegar ele e vai fazer a evolução dele. E também, rapaziada, acredito muito eu que vai ser 6 estrelas, cara. Eu acho que não vai ser 7 estrelas, tá? Eu acho que vai ser 6 estrelas aí. Porque, cara. Eu acho que já vai ter muito 7 estrelas no jogo, rapaziada. Muito mesmo. Sem contar as caixinhas de Natal. Sem contar aí, né? Que o Katakuri possivelmente vai ser 7 estrelas, né? Porque já anunciou aí. E outros personagens também, né, cara? Que vão chegar aí. Possivelmente vai ser 7 estrelas, tá? Então, assim, vamos ver como é que vai ser. Mas creio eu que vai ser na versão aí 6 estrelas, beleza? Então, pessoal, um videozinho mais curtinho pra vocês. Pra comentar aí, né, cara, sobre essa imagem aí que possivelmente é o do Fugitora, tá, rapaziada? É, não tem como não falar que não é, né? Porque é bem idêntico aí ao Fugitora, né? Só que a versão dele aí, 6 estrelas ou possivelmente 7 estrelas, beleza? E, rapaziada, comenta aí, cara, o que você acha aí do Fugitora, né? A evolução dele aí dentro do jogo. Você ia curtir, você não ia curtir? E comenta aí, pessoal, qual que é essa habilidade dele, se você conhece o anime aí, né? Eu não, realmente não conheço, tá, pessoal? Porque, igual eu falei pra vocês, eu nunca assisti One Piece, né? Então não vou saber responder qual que é esse poder dele. Mas se você conhece, cara, comenta aí nos comentários, beleza? E, cara, se você curtiu também, dá o likezão, se inscreva, ativa o sininho.
compartilhe pros amigos. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e...